Oi, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Fê Gonçalves do blog A Melhor Escolha e neste vídeo eu quero compartilhar com vocês uma dica de destino de viagem bem bacana, um destino para relaxar e também para se divertir muito. O destino que eu conheci recentemente foi Brotas e eu vou compartilhar com vocês alguns dos motivos para que vocês também viajem para lá para conhecer Brotas, porque é muito legal e para quem curte esportes, aventuras, vai amar esse destino. Brotas é uma cidade do interior de São Paulo, conhecida por ser a cidade do cantor Daniel e também por ser uma cidade de turismo de aventuras. Estive lá recentemente, eu passei a virada do ano em Brotas e achei muito legal. Na verdade, eu me surpreendi. Eu sou bem urbana, adoro viajar para as grandes cidades, mas acho bacana também de vez em quando escolher alguns destinos que vai fazer a gente relaxar, se conectar com a natureza e fugir um pouco daquele agito de cidade grande. E Brotas foi assim, um destino diferente, total contato com a natureza, com cachorro e a oportunidade de viver novas experiências cheias de adrenalina. E Brotas é perfeita para quem curte aquele clima de interior. A cidade é bem movimentada e recebe bastante turistas. E aliás, eles recebem muito bem os turistas. É um lugar ótimo para passar um feriado prolongado ou um final de semana. E é uma viagem para fazer em casal, com amigos aventureiros e também com a família. Brotas fica próximo das cidades de São Carlos, Rio Claro, Jaú e de carro fica 3 horas de São Paulo. Você pode ficar hospedado em pousadas que ficam na cidade ou até mesmo em hotéis com infraestrutura e muitas atividades que ficam próximo à cidade, que fica no entorno ali da cidade. No meu caso, eu fiquei num hotel próximo à cidade. Para ir à cidade tinha que ir de carro. O hotel se chama Frangipane e é perfeito para uma viagem romântica em casal. O hotel é bem recomendado no Booking.com. Aliás, isso foi bem importante, essas recomendações foram bem importantes no momento da gente escolher o hotel lá em Brotas. E eu gostei bastante também e recomendo para quem quiser se hospedar lá. Depois de 3 horas de viagem pelas estradas do interior de São Paulo, chegamos no nosso destino. Estamos na região de Brotas e é aqui que passaremos o nosso ano novo, em um local bem zen, bem em contato com a natureza. Vai ser uma delícia isso daqui, tá bem calor e dá para aproveitar bastante. É uma região cheia de cachoeiras, cheia de passeios assim de ecoturismo, turismo de aventura, né, que eles chamam. E vai dar para fazer muita coisa bacana por aqui. Nessa virada de ano de 2017 para 2018, a gente decidiu passar um ano novo diferente, mais relax, mais tranquilo, fugir um pouco da cidade grande. E olha só, gente, acho que vai ser bem gostoso. Olha que linda essa vista, essa paisagem aqui. Dá para ser nos dois formatos, tanto para quem quer relaxar e curtir as paisagens, quanto para quem quer radicalizar nos esportes e nas trilhas. Em Brotas você pode fazer inúmeras atividades, como rafting, tirolesa, saltar em queda livre, descer o rio Jacaré-Pipira no boia cross, caminhar pelas trilhas e descobrir lindas cachoeiras. Eu fiz 3 atividades por lá. Conheci uma cachoeira que fica localizada dentro da propriedade do hotel que eu estava hospedada, num espaço que se chama Brotazen. E, gente, eu me aventurei no
raft. Até agora eu não acredito que eu fiz isso, mas sim, eu me aventurei. Eu estava lá, né? Tinha que aproveitar a oportunidade. A gente foi com chuva mesmo, choveu bastante nos dias que a gente estava por lá, o que foi ótimo, porque assim o rio fica mais cheio e isso é perfeito para o esporte. Eu estava bem tensa no início, vou confessar, eu estava bem nervosa, mas depois eu acabei relaxando porque eu vi que a equipe estava super preparada, tinha infraestrutura, o raft é seguro. Então eu relaxei e fui curtir. Como vocês podem ver nas fotos, eu não gravei o momento do raft porque a recomendação era não levar a câmera, porque o risco, né, a chance de perder a câmera era grande, de perder o celular. Então optei por não levar e fiquei com as fotos aí, que é uma bela lembrança. Essas fotos que foram feitas pela equipe que estava por lá, pela agência que nos levou para fazer o raft. Eu encarei também a tirolesa, que é super emocionante, dá aquele frio na barriga. Não pode ter medo de altura, tá? Porque a tirolesa tem 120 metros de altura, o que dá aproximadamente a altura de um prédio de 30 a 40 andares. São 1.800 metros de cabo, passando, que eu me lembre, acho que por 4 estações. Você vai parando nas estações. O meu coração batia na boca, gente, eu tremia. Mas eu encarei, gente. A sensação de voar e a paisagem eram incríveis. Para o conteúdo ficar bem completinho, eu quero dar algumas dicas rápidas para uma viagem a Brotas. Casual e confortável para praticar esportes. Não se esqueça de levar roupa de banho, biquíni, maiô, sunga, protetor solar, repelente, muito importante, chapéu, boné, óculos de sol e também um tênis velho para fazer as trilhas. Para fazer as trilhas em determinadas cachoeiras e os esportes de aventuras, é preciso ir com uma das inúmeras agências que atendem Brotas. Eu fui com a Território Selvagem. Não funciona muito bem, mas você consegue sinal em alguns pontos da cidade. Nos passeios, é praticamente sem sinal. Sim, saímos de lá querendo marcar a próxima ida. Essas são as minhas dicas para quem quer conhecer Brotas e eu espero que vocês tenham gostado desse formato de vídeo. Fiz um post lá no blog também e deixei o link aqui no campo de informações. Me conta aqui nos comentários se você já conhece Brotas e o que você achou desse destino de viagem cheio de natureza e de aventuras. Não deixe de curtir o vídeo, de compartilhar essa dica de viagem com a família e com os amigos e também de se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo!